Anitta, o portão está aberto. Estou a caminho do palácio. A guarda real está no contra-ataque. No país. A gente chega lá assim que der. Vou atrás do Pagan. E aí, gurizada, aqui é o Pampa em mais um gameplay e mais um episódio de Far Cry 4. Na verdade, episódio final, né? Este é um vídeo que eu estou gravando exatamente depois daquele vídeo da Fortaleza Real. Eu não sei que número de episódio é, porque eu pretendo gravar outros vídeos antes de publicar esse. Então vamos lá, porque agora deve ser o final do jogo. Então vamos lá ver como é que é o final do negócio. Vambora. Vamos confrontar o Pagan. Tem coisa por aqui? Não. Tem um veículo aqui já estrategicamente colocado pra gente ir até o palácio. Então vambora. Vamos lá ver o que que o Pagamin vai dizer, né? Não vai ter tropas por aqui? Acho que nós acabamos com o resto das tropas do Pagamin. Será que vai ter resistência lá? Bom, de qualquer forma eu tô armado. Eu não pude sair pra ir pegar munição. Então talvez não tenha mais tropas. Porque eu não pude sair pra pegar munição. O jogo não deixava. Se eu saísse, falhava a missão. Então, isso aqui é uma sequência direta daquele vídeo da Fortaleza Real. Vamos ver o que que acontece. Olha, tem uns negócios aqui. Tá, falta muito ainda. Faltava. Parecia que faltava tão pouquinho antes. O cara mora lá em cima da montanha. Nossa, passei em cima do dedo da estátua. O cara mora lá em cima da montanha, mano. 120 metros ainda. Ó, tá anoitecendo. É, aparentemente não tem mais tropas. O Palácio Real. Estamos chegando aí. Beleza, chegamos. Vamos bater um papo com esse cara agora. Espero que não tenha ninguém por aqui. Aparentemente não tem ninguém. Confronte Pagan. É o que eu tô fazendo. Ó, nem dá pra usar a arma aqui. Só tem um caminho, que é aqui. Pô, meteu o pé na porta. Andy. E agora, cara? Se ferrou. Peço desculpas pela bagunça, mas enviei os empregados pra casa. Se bobear, você atirou neles no caminho pra cá. Bom, antes de começarmos... Com quem estou falando? Hã? O filho que voltou para espalhar as cinzas da mãe, ou o louco que matou todo mundo até chegar no topo da minha montanha? O louco que matou todo mundo até chegar no topo da tua montanha. Como é que tu acha que eu cheguei aqui? Se eu estivesse falando com o primeiro cara, então eu diria para sentar, sermos civilizados e saborear a comida. Mas já tentamos isso, não é? É, e não deu certo. No primeiro encontro, você sentou bem aqui. Ou estava aplicando a voltagem nos mamilos do seu acompanhante Rude. Eu estava bem assim. E quais foram minhas exatas palavras? Pra eu esperar. Fique aqui, coma o rangum de caranguejo, não se mexa, eu volto logo. Bom, se você tivesse ouvido, esperado por mim, então voltaríamos juntos aqui imediatamente e espalharíamos as cinzas da sua mãe. Então você deve ser o segundo cara que não escutou e, ao contrário, decidiu se juntar aos outros macacos e começar a jogar merda por aí. Mas olha só. Vamos começar do zero. Você tem duas escolhas. A primeira é atirar em mim, o que não tem graça. Ou você pode se sentar, saborear a comida. E você e eu iremos espalhar as cinzas da sua mãe juntos. E agora, mata esse cara ou não? Eu não matei o Sabal.
Eu acho que eu vou ter piedade. Eu vou te ensinar a piedade que tu não teve pelo teu povo, maldito. É. E aí? Quem você matou? Nenhum dos dois. Foi a Amida? O Sabal? No fundo, não faz diferença. Eu já sei. Só quero ouvir da sua boca. Vai se fuder. Nossa, moleque, nem pensou duas vezes. Bom. Tem consciência de... que acabou de entregar o seu país, não é? Ele é seu, sempre foi seu. Kirat é seu país. Eu te tirei daquele ônibus para passar o país a você. Eu acho que poderia retomar. Já foi meio caminho andado. Um deles já foi. Não quero botar ideias na sua cabeça. Mas agora sabemos que gosta de conseguir as coisas a qualquer custo. É verdade. Bom... acho que já chega de ficar adiando. É, vamos lá espalhar as cinzas. Foi pra isso que eu te popei, né? Ah, qual é? E não esqueça da sua mãe. Ela tá sempre aqui, cara. O AJ vai em tudo que é lugar, tá sempre com esse negocinho das cinzas. Sabe, aquela urna representa o que sobrou do antigo AJ. O AJ antes de Kirat. Quando espalhar aquelas cinzas, qualquer conexão que você tenha com essa vida anterior deixará de existir. E o que acontece depois? Bem, você poderia fazer o que eu fiz depois que o Mohan matou a Lakshmana. Matou a Lakshmana? Ah. Você não estava sabendo, não é? Ah, sim. Seu pai matou sua meia-irmã e depois sua mãe matou ele em troca. Mas não era um lugar eu isso? Eu só continuei a partir do ponto em que ela parou. Já matei tanta gente por eles. Mas então eu percebi que eu usava a morte de Lakshmana como desculpa para fazer o que eu queria fazer. Assim como você faz com aquelas cinzas para fazer o que você quer fazer. E foi divertido pra caralho. Bem, finalmente você conseguiu. A única vez em que eu entrei neste lugar, vim como um homem normal e saí deste jeito. Mas você... você sairá como um rei. Bem, vá em frente. Faça o que veio fazer. Então Lakshmana era a irmã do cara. Sempre parecia que era que era um lugar. O que, que nós temos aqui? Ó, tem um diário aqui. O que mais? Vamos ter que botar negócio aqui. Ó, aqui estão as cinzas da Lakshmana. E agora as cinzas da mãe dele. Ishwari. Pô, então a mãe dele matou... como o Willis falou, né? E ali tá... esse cara tá fugindo? Não! Todas as escolhas têm consequências, AJ. Eu dei Kirat pra você. Mas vou ficar com o helicóptero. Ah, deixa eu pegar a arma. É cutscene, eu não consigo fazer nada. Agora. Eu não consigo destruir. Maldito, vai fugir. Explodiu. O rei está morto. Explodiu, cara. Não deixei ele fugir. Fim. Ah, um tirano desse não podia escapar, cara. Ué, que negócio é esse? Tá, e aí? E aí os créditos? Ok, então vamos sair fora dos créditos aqui. Ó, conquista desbloqueada, o rei está morto. Ah, que isso, cara? Eu ia fugir assim? Não, não ia não, meu. E agora o que acontece? O Pagan morreu. Acabou?
ganhamos. Não acredito que ganhamos. Ei, você descobriu onde Lakshmana estava? Descobri, Amita. Minha mãe pode descansar em paz agora. Muito bem, Eidei. Fique à vontade. Vamos precisar da sua ajuda para a reconstrução, mas isso fica para amanhã. Hoje, seu descanso será merecido. Eu devo muito a você. Obrigada. Ok, baixas múltiplas 2, né? Matei o piloto e o Pagan. Olha só, nesse episódio eu não tinha ido em Shangri-La ainda, quando eu gravei esse vídeo. Ok, tá, tem mais coisa pra fazer ali ainda. Objetivo atual, ponto de rota. Deixa eu ver. Tem a fortaleza ainda que eu tenho que fazer em outro vídeo pra publicar antes desse. Tá, eu quero saber o que que tem ali. Ah, esses malucos aí. Oi, vizinho. Ah, senhor Gale. Bem, acho que é isso então. Chega de pânico e destruição? Vai aposentar o antigo lança-mísseis? Pois é. Claro. Eu gosto do que você fez com esse lugar. Ficou bacana, né? Triste vê-lo partir. Bota na prateleira do jeito que tava. Juntando poeira. A menos que... Negócios inacabados, talvez? Pontas soltas para amarrar? Ou pessoas que precisa matar. Foi o que eu disse, Donald. Meu nome é Yogi, babaca. Donald. Fumo? Fumo? Não, cara. Dessa vez. Obrigado. Nossa. Ok. Olha, tem aí, ó. Deve ser o fim lá na língua de Kirat. E está salvando. Tá, e eu acho que então terminamos por aqui a série, gurizada. Matamos o... Deixa eu ver uma coisa aqui. É meio confuso o final desse jogo. É, terminou aqui a campanha e tal. Deixa eu ver aqui se tem alguma missão ainda pra fazer. Aparentemente nada. Bom, se tiver alguma coisa pra fazer ainda, eu não faço esse aqui como episódio final. Mas a princípio é o episódio final. Eidei, Pagan pode ter sumido, mas a fortaleza dele, Rajagad, ainda está de pé. As forças posicionadas no local estão em caos sem o Pagan. Devia atacar e acabar com eles enquanto estão vulneráveis. A fortaleza de Pagamin foi enfraquecida. Pois é, então nós vamos fazer o seguinte. Este não é o último episódio. O último episódio, então, talvez seja a Fortaleza de Pagamin. Sei lá, cara. Eu não sei mais nada qual é o último episódio. Eu tenho que ir gravando os negócios pra depois ver o que acontece. Vou ficar por aqui nesse episódio, então, gurizada. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não deixem de clicar no gostei, que ajuda na divulgação do canal. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Um grande abraço a todos. Tudo de bom. E até o próximo vídeo, gurizada.